Salve galera, beleza com vocês? Por cá, Henrique Campari, trazendo mais um vídeo aí do nosso canal, né? Sejam muito bem-vindos. E hoje eu vou mostrar pra vocês aí o que nós estamos fazendo aqui. Esses dias tá muito ruim de serviço, né? Então o caminhão tá parado aqui na garagem aqui, onde a gente guarda. Tá aí o azulão. E hoje a gente vai instalar as lanternas ali, modelo mais novo da Randon. Olha ele aí, ó. Você tá doido. Tá metendo serra, galera. Aí, galera. Sabe essas lanternas aqui, ó. Não são tão feias. Eu não acho elas tão feias, não. Mas tá muito... Já tá muito velha, já tá com a caixa quebrada, uma outra de lá. Então já aproveitei, já comprei do modelo mais novo lá, ó. Essa carreta é 2009-10, né? O chassi dela já é dessas mais novas aí, assim, de 2010 em diante, né? Vai ficar show de bola as lanterninhas aí, beleza? Aí aqui agora estamos cortando as chapas da lanterna aqui, porque dá diferença de tamanho. Pra vocês entenderem aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Aí a diferença de tamanho aí, tá vendo, galera? Ó, vou pôr aqui parafuso com parafuso pra vocês verem, ó. Então quer dizer que o do meio aqui já não bate, ó, porque o do meio da lanterna é aqui e ó, o outro aqui onde dá, ó. Tá vendo? Resumindo, nós estamos tendo que cortar a chapa ali, ó. E já tá aproveitando e cortando uns pininhos que já era soldado aí no perfil da carreta. Que essa carreta aqui era, carregava gaiola, né? Aquelas gaiolas de carregar espiga de milho. Não era graneleira assim, não. Aí foi feito algumas adaptações para carregar esse tipo aí de... carregar a gaiola, no caso, né? E estamos aqui usando um gerador de energia. Geradorzinho de energia. Estamos aqui no meio do mato, né? E é isso aí, turma. O Ender V caçando alguma coisa para fazer. Ai, ai. Agora mesmo nós vamos fazer, meter chave ali para nós. Golzinho da reforma, galera. Para quem viu aí no canal uns tempos atrás. A gente ia reformar esse carrinho aí. Então tá aí pra vocês, ó, mostrando o resultado agora, aproveitando aí, porque eu não fiz o vídeo mostrando, né? Nós mesmos fizemos a pintura, fizemos a reforma dele aí, ó. Goletinha. Show de bola. E também, galera, vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Abre aí pra nós, peão. Ó. Compramos um modelinho de lanterna aqui, baratinho da Shopee. Pra resolver o problema das Scania. Muita gente não vai concordar, porque a lanterna ela é menorzinha, né? Isso aqui nós vamos colocar ali no cavalo. E eu vou explicar o motivo pra vocês, por que que a gente vai fazer isso. O que que acontece? Essa lanterna ela é muito pesada para ficar aqui no paralama do caminhão, entendeu? Aqui nesse lugar. Eu até coloquei umas borrachas aqui para amortecer na época para ver se parava de quebrar, mas não resolveu. No caso, essa daqui ainda tá inteira, né? Ainda tá inteira. Mas a do outro lado já quebrou, galera. Já tá amarrado com corda lá. Isso devido ao paralama aqui ser fixo, ó. A barra que segura o paralama aqui, ela é fixa no chassi. Então dá muita vibração aqui nas lanternas. E devido a elas ser grandes, elas quebram todas. Porque aqui essa parte de trás aqui, ó, dessas lanternas são plástico. Vou mostrar a outra pra vocês. Aqui pra vocês verem, galera. Essa já tá amarrada com corda, entendeu? Eu tinha amarrado no dia lá pra não perder, ó. Amarrei uma cordinha aí pra... E já tá arrebentando a cordinha já, ó. É dessas lanternas aqui, se eu não me engano, é a quarta vez que eu coloco desse modelo aí. Coloquei uma vez dessas aqui de LED, entendeu?
Na primeira viagem eu perdi uma do lado de cá, por causa da vibração. Passei em cima dela e sobrou uma que tá dentro do caminhão. Desse modelo toda de LED, paga dinheirão nessas lanternas. E não... Aí depois eu peguei, bolei esse esquema aqui de colocar essas borrachas por trás aí, galera. Tá vendo aqui, ó? Pra amortecer o impacto aqui, né? Mas não adianta. Na verdade, durou um tempo maior essas lanternas aqui, mas não resolveu. Aí pra vocês verem, tá vendo, galera? É plástico. Então, não funciona. A não ser que exista algum modelo desse de lanterna que essa parte traseira dela seja ferro, alguma coisa do tipo, pra aguentar. Aí a gente vai colocar essas daqui de LED no lugar. Por que que eu escolhi esse modelinho? Porque é barato, hein, galera? E vamos fazer o teste, entendeu? Pra ver se dá certo. Então, vai ficar dessa daí. Beleza, turma? E essa lanterninha aqui, galera, além dela ser pequena, ela é fina e leve. E tem outra grande vantagem, ó. Olha quantos parafusos na traseira ela tem de fixação, tá vendo? 6 parafusos de fixação. Uma lanterna muito levinha. E isso aqui, ó, essa parte traseira dela é ferro, uma lata. Então acredito que essa daqui vai resolver nosso problema de vibração. Pronto aí, Nezinho? Tá aqui, acabou. E agora, só soldar e furar. Soldar a chapinha aqui agora, galera, ó. Pra vocês entenderem, ó. Nós fizemos uma marcação aqui. Vamos soldar uma chapinha aqui nesse lugar agora. Essa daqui nós deixou pra ficar... Caso aconteça de quebra essa daí e quiser colocar da outra, nós já largou aqui estilo original a medida, né? Pra não mexer, que aqui não vai atrapalhar em nada. E é isso aí. E é isso aí, turma. Nós teve que abandonar lá o nosso posto de serviço, trazer o caminhão pra porta da casa do pai. Porque o aparelho de solda não... O gerador de energia não aguentou pressão do aparelho de solda, né? Aí pra nós soldar as chapinhas teve que trazer pra cá. Agora nós já estamos furando as chapinhas aqui pra colocar as lanternas aí, beleza? E é isso aí, galera. É, ontem a gente não terminou de fazer as ligações dos fios das lanterninhas. E agora eu vou mostrar pra vocês, agora a gente já finalizou ali. Eu tive que mexer em toda a parte da instalação do caminhão, porque tava tudo bagunçado. É, tem uma caixinha que fica no meio do chassi ali do 124, debaixo da quinta roda. E eu acabei e fui lá mexer, refazer tudo ali de novo. E agora eu vou mostrar pra vocês ali o resultado aí das lanternas que a gente instalou. E elas ligadas agora de noite, ficou tudo filézinho, beleza? Caminhão bem sujo aí, galera. Não deu pra lavar. O Ender finalizando aqui o chicote pra nós aí. Aí as lanterninhas aí, galera, ligado, ó. Farolete, seta sequencial. Depois eu vou até deixar pra vocês aí o link da lanterninha aí pra vocês. Quem interessou aí, ó. Baratíssimo e resolve o problema. Design dela bem legalzinho. A gente passa uma fita aqui pra proteger a lanterna pra não entrar água, esse tipo de coisa, né? Na emenda. E é isso aí. Vou mostrar pra vocês a da carreta lá atrás agora, galera. Essa aí é a da carreta, tá com o alerta ligado. Tá dando uma pequena interferência, não vai dar pra vocês perceber no vídeo aí. É... Aqui na seta, o aterramento não tá 100% cortando, vamos dizer assim, né? Pode ser alguma interferênciazinha que tem nos aterramentos do caminhão, né? Então é isso aí, galera. Então assim ficou. A gente vai ligar ali agora. Falta ligar aqui na lanterninha a sirene, que vem embutido nela, e a luz de ré. E a luz da placa, quer dizer, beleza, turma? Então é isso aí, galera. Lanterninha nova, tudo no LED, lado de cá, ó. Olha lá, seta sequencial, muito forte as lanterninhas lá, ó. E é isso aí, turma.
isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixa de se inscrever aí no canal. Esses tempos não deu pra gente estar fazendo vídeo aí pra vocês aí, né? Devido a diversos fatores aí que eu tive que parar de fazer vídeo uns tempos. E agora vamos tentar voltar aí pra vocês com os conteúdos aí, beleza, turma? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E até a próxima. Tudo de bom!